Olha só! Você sabia que um adesivo para envelopar móveis pode ser a solução perfeita para organizar sua geladeira ou paredes? Com essa opção, você pode dar um toque moderno e profissional ao seu espaço sem gastar muito dinheiro. Estamos falando do adesivo envelopamento móveis geladeira parede 5 por 50 centímetros cores cor prata tipo inox. Com R$ 42,99, é uma oferta incrível. E o melhor de tudo, você consegue economizar tempo e esforço ao manter seu espaço organizado e pronto para uso. Quer saber como usar? Corre lá e veja as dicas na nossa bio.